A Secretaria Municipal de Educação e Cultura de Três Lagoas está com inscrições abertas para quem tem interesse em adquirir o passe estudantil para os alunos, né? É o passe de graça, gente, gratuito para os alunos da Rede Municipal de Ensino para este ano. O Emerson William tem as informações para a gente. Começaram as inscrições do passe escolar para o transporte coletivo que é oferecido pela Prefeitura Municipal aqui de Três Lagoas. Sobre este assunto, nós vamos conversar com a diretora educacional aqui da CEMEC, Monique Oliveira. Monique, como que é obtido esse passe? O que as pessoas, o que os pais, os responsáveis têm que fazer para garantir esse passe aos alunos, às crianças? Dia 15 de janeiro, abriu a inscrição para o passe escolar da Rede Municipal e Rede Estadual de Ensino e vai até o dia 2 de fevereiro. Então, 3 semanas para que os pais se organizem e tragam a documentação dos estudantes, das crianças que fazem uso desse benefício. O cadastramento acontece para quem ainda não tem o benefício, então precisa vir à Secretaria de Educação e Cultura, né, que fica aqui na Alexandre Costa, Rua Alexandre Costa 130, no centro da cidade, vir até o transporte escolar, munido de qual documentação? RG do estudante, se não tiver o RG pode ser a certidão de nascimento, o comprovante de escolaridade, que aí pega na unidade onde o estudante está matriculado, é o atestado escolar, comprovante de residência, que pode ser a conta de luz, a conta de água, onde consta o CEP, para que a equipe do transporte escolar faça uma análise e veja se essa criança ela reside a no mínimo 2 quilômetros de distância da unidade onde ela está matriculada. Então, esse estudante comprovando com essa documentação, ele passa a ter direito diariamente do passe coletivo para estar utilizando dos ônibus, né? A respeito da quantidade, né? Qual a previsão, na verdade, que a CEMEC está prevendo aí para a quantidade de alunos que vão ser abrangidos pelo programa no ano de 2024? No ano de 2023, nós atendemos 850 estudantes, 120 pais, porque as crianças menores de 12 anos, os pais têm direito a vir acompanhando essas crianças dentro do ônibus, né? Então, a nossa previsão não é menos que isso. A gente aguarda que os pais façam os recadastros e as crianças que ainda não fazem uso desse direito, que venham à secretaria, ao núcleo de transporte escolar com a documentação, para que retire o passe escolar do seu filho, do estudante da rede municipal e estadual de ensino. Então, além das crianças, né, dos adolescentes, também os pais também têm direito a esse benefício, né? Só que tem aí uma faixa etária, você falou, você pode reforçar de novo essa parte pra gente? Isso, de 5 a 12 anos de idade, a criança tem direito do pai ou responsável legal vir dentro do ônibus acompanhando esse estudante. Então, a criança que estuda no período matutino, o pai tem direito a vir dentro do ônibus e às 11 horas, na hora que a criança estiver retornando, também entrar no ônibus e buscar o seu filho na escola onde ele está matriculado. Esse benefício é válido para os alunos da rede municipal e da rede estadual de ensino, ou seja, todas as escolas públicas? Isso, rede municipal e rede estadual de ensino. Hoje o nosso atendimento municipal, ele é bem reduzido perto da nossa demanda do estado. Então hoje a grande maioria do atendimento é dos estudantes da rede estadual de ensino. Você pode mostrar para a câmera, para as imagens, como que é esse cartão, como que é esse passe, né? Para os pais, os estudantes também ficarem familiarizados de como que é esse cartão e isso. Então aí, tá o cartão, é esse que é o passe, né? Esse que é o passe que pode ser apresentado ali no ônibus, na entrada, quando, né, o estudante ou o pai que estiver acompanhando esse estudante também vai apresentar ali esse passe para mostrar que está acompanhando o seu filho para ir até a escola, ou também o estudante que for sozinho pode ali apresentar o motorista, o cobrador, para passar ali pela catraca, certo? E os estudantes que já tiveram seu cadastro, né, já são cadastrados nesse programa anteriormente, até o ano de 2023, eles precisam fazer a devolução deste cartão também, porque ele não vale mais, é isso? É isso. No momento que o pai vier fazer o recadastramento do passe escolar, ele precisa trazer o cartãozinho para a gente atualizar. Então, esse cartão ele é atualizado anualmente. Então, quem já tem o benefício e vai fazer o recadastramento, precisa trazer o passe, entregar no núcleo de transporte escolar, para que faça a atualização dele para o ano letivo de 2024. Certo. E também, depois que faz esse cadastro e recebe o cartão, precisa vir aqui para ficar recarregando esse cartão ou essa recarga ela é feita automática? Explica para a gente. Isso, não há necessidade. Esse cadastro é único e anual. Então, a partir do momento que o pai fez o cadastro ou recadastramento, aqui internamente na Secretaria de Educação é feito
os acréscimos dos passes escolares. Não tem necessidade de mensalmente o pai vir recarregar. Certo, Monique, muito obrigado pelas informações. Então, até o dia 2 de fevereiro estão abertas as inscrições para quem quer garantir o passe do transporte coletivo que é oferecido pela Prefeitura Municipal. Vale lembrar que esse passe, ele é uma vez que é feito o cadastro e recebe o cartão, não é necessário fazer a recarga. Então, até o final do ano letivo está garantido aos alunos, né, de 5 a 17 anos da rede pública municipal e aos pais e responsáveis até de 12 anos de idade, para que seja utilizado no transporte coletivo municipal aqui de Três Lagoas. Eu volto com vocês aos estúdios.